Senhora Presidente, senhores vereadores, estudantes, comunidade que nos atende, que nos prestigia nesta noite, imprensa. Senhora Presidente, primeiro, aquele dia nos foi perguntado o custo de diárias com motorista da Secretaria da Saúde. Tá? E eu expliquei da Secretaria da Saúde, vereador, não fiquei dizendo somente as viagens para fora do município. Nós temos motoristas que saem a pedido da Vigilância Sanitária, nós temos tudo que é ligado ao setor da saúde, à Secretaria da Saúde, não é só levar pacientes para fora. E esses motoristas, hoje, da Secretaria da Saúde, eles transportam a informação que foi dada para mim, em torno de 300 e poucas pessoas por dia, tanto pacientes para fora como local. Nós temos, por exemplo, o carro social do social da prefeitura, que fica transportando pessoas para cá e para lá também, que todos são contados motoristas, todos são motoristas. Pois é, mas todos são motoristas. Queria colocar um pouco também, porque parece que tudo é coisa ruim. Há muito tempo se falava muito nessa ponte, tal da Ponte do Oral. Daqui a pouco, alguém que iniciou uma ponte sem, no passado, sem indenização, sem nada, parece que tudo vai começar igual. Não, vereadores, vamos com um pouco de calma. A Ponte do Oral, eu já coloquei aqui, é uma reivindicação de muitos anos e que não se fazia, que agora a administração está fazendo. O lado de lá, se hoje não fizesse nenhuma indenização, o lado de lá para a rua Roberto Zimmermann tem a rua Vista Alegre e do lado de cá a rua tem acesso pelo Luciano, Luciano Zappella. As duas ruas têm. Mesmo assim, na semana passada nós aprovamos aqui uma permuta da indenização da rua do lado de lá, do acesso do lado de lá. Já está ok, é só pegar e fazer o acesso. Do lado de cá, nós aprovamos também um valor, inclusive que já veio o valor, para fazer os acessos, e já está sendo pavimentado, vai ser pavimentado os acessos, já tem. Quanto à indenização, vereador, o senhor perguntou também, não quer dizer que, é 3 milhões, não se tem 3 milhões. Hoje está se negociando, inclusive, eu estava numa reunião também com a família do lado de cá, do lado do RAL, para fazer uma permuta de terra. Não quer dizer que tudo tem que ser no dinheiro também. Pode ser a permuta. A prefeitura hoje tem mil e poucos imóveis que é da prefeitura que pode ser negociado. Por que tem que tirar dinheiro do cofre e deixar os terrenos que a prefeitura tem, onde há interesse para os munícipes também? Então, só queria dizer para os senhores os vereadores que a ponte está indo em ritmo até normal, apesar de agora são 40 dias de chuva, está se no ritmo, acompanhando os trabalhos programados, e não vai ter problema nenhum da inauguração da ponte, o que, de repente, não vai ficar igual àquela. Então, ele tem local, sim, para, quando a ponte está pronta, para ter escoamento. Pelas duas ruas, são públicas. Então, isso queria só esclarecer. Questão de ordem, senhora presidente, se a senhora me permite, já que não vai ter palavra livre. Vereador Pedro, mas então o senhor diz que a prefeitura realmente não indenizou o lado do RAL. O senhor está negociando os terrenos ainda? Vereador, eu já falei, acho que fui bem claro. O acesso tem para a rua Luciano Zappella. Já tem acesso para a ponte, sem ter nenhuma indenização. Mas aonde que sai daí? Sai no posto? Sim, eu fui bem claro. Pelo posto lá, né? Ela sai lá, né? Não, vereadora, se não tivesse que indenizar nada, ela tem acesso a uma rua pública, a rua Luciano Zappella. Tem acesso. Mesmo assim, a prefeitura vai fazer uma grande rotatória, vai ser indenizado todo o mercado, vai fazer uma coisa para o futuro, só para dizer para o senhor. E para dizer para os senhores também, agora, a parte, vereador, acho que já foi. Vereador, agora, presidente, só para completar. Quando a gente pediu a parte, questão de ordem, o artigo 46, se não me engano, 49 do regimento interno, quando tem alguma explicação, alguma coisa que ele for fora do regimento, a gente pega questão de ordem e lá no regimento diz assim que pode ser a qualquer fase da sessão da Câmara. Como eu pedi esses dias, não foi muito bem interpretado. Tudo está no regimento interno. Então, a gente dá essas à parte agora na ordem do dia por a presidente nos conceder, mas sempre, senão daqui a pouco nós vamos sempre furando o regimento interno. Obrigado.